woods and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are fine. Ai, ai. Todo dia isso aqui fica uma bagunça. Eu organizo esse escritório todo dia. E aí todo dia tem equipamento perdido. Porque aí eu vou fazer um take, aí eu... Qualquer coisa que eu vou fazer, eu pego um equipamento, aí eu rapidamente já vou fazer outra coisa, aí eu vou lá e deixo o equipamento aqui em cima. Eu tenho que começar a me acostumar a guardar as coisas logo depois que eu acabo. Porque isso é um ponto muito importante. E hoje é um dia de gravação aqui do canal. Mais um dia de rotina aqui, mais um vlog. Começando sobre a minha rotina como criador de conteúdo, filmmaker. E isso aqui faz parte da minha rotina, esses takes logo de manhã, por exemplo. Porque logo de manhã, antes de eu ir pra academia, de eu começar de fato a minha rotina, eu já... Não é a minha rotina, né? Porque a minha rotina ela já começou. Eu começo sempre fazendo os meus estudos, a minha meditação e o meu café, né, que eu tomo logo pela manhã. Então, eu, enquanto tô fazendo isso, depois que eu acabo, eu começo a assistir alguns conteúdos do YouTube, porque se você quer produzir alguma coisa, você precisa consumir aquilo. Então, eu sempre assisto bastante, eu fico bastante tempo no YouTube consumindo o conteúdo. E com isso, eu só, volta e meia surge uma ideia, sabe? De tanto que eu já faço a parada, já surge uma ideia, eu vou lá e falo, por que não? E aí eu vou criar esse take, e aí por isso que fica essa bagunça aqui. Então, ó, rapidamente aqui, ó, já organizei meu setup de reel, que eu gravei um reel ontem com a Sony ZV-10. E agora eu vou para minha academia fazer o meu exercício do dia. Nossa, esse sofá tá barulhento, né? Pra aí sim, quando eu voltar, tomar meu banho e começar as gravações. Hoje eu tenho que gravar 2 conteúdos e editar mais um conteúdo. Esqueci o negócio. Dica pra você, tá? A gente nesse momento, pra você que não sabe e não assiste jornal, não tá inteirado das paradas, tá rolando bandeira vermelha na conta de luz. Então, economiza luz. Pra você também, vai ser bom. Tanto pro meio ambiente como pro seu bolso também. Então, Alexa, apaga a luz. Quando eu tô na academia, geralmente eu gravo com o celular, porque eu não gosto de ficar com uma câmera chamando atenção, nem nada do tipo. Então o celular, ele é meu grande aliado nesse momento. E volta e meia, eu gravo com a câmera 0,5 do meu celular mesmo, naquele padrão normal, tá? O meu celular, ele não tem o formato log, então eu não utilizo gravação em log no celular, apenas na câmera. Toda gravação que eu faço hoje é em S-Log 2 ou em S-Log 3. S-Log 3 quando eu estou com uma câmera full frame e S-Log 2 quando eu estou com a queridíssima Sony ZV-10. Falando em ZV-10, eu já vou te contar uma parada, só que nesse momento eu vou fazer um story. E eu geralmente faço story, geralmente não, sempre faço story com a câmera traseira do meu celular. E diretamente na câmera, não diretamente no Instagram. Dessa forma eu consigo mais qualidade e aí eu consigo aquele resultado que eu recebo quase toda vez. Como é que você chega nesse resultado? Nada. Eu só me posiciono da forma certa em relação à iluminação e gravo com a câmera traseira. Porque eu odeio aquele sistema da câmera frontal do iPhone simplesmente ficar invertendo. Então eu não gosto disso. Então eu vou gravar um story agora, vou só pegar o meu microfone, o Lark M2, pra poder fazer o story. Olha só. Passando para te avisar, um aviso muito importante. Hoje é dia 3 de outubro. E para quem é aluno do curso Manual da Sony ZV-10, já sabe do nosso desafio que está rolando dentro da comunidade, onde você pode ganhar um gimbal, no primeiro lugar ali, um gimbal completo. Então, para de dar mole, porque você tem apenas 7 dias para criar um vídeo do zero ali.
para você poder participar e ter a chance de ganhar tanto isso como o acesso ao meu novo curso Iluminação para Criadores, o famoso IPC. Então fica atento às regras para você conseguir participar. 7 dias. Você tá dando mole. Aliás, chegou uma lente nova lá pro canal, Esse vídeo tá saindo aonde, ô idiota? Aqui no canal. Chegou para eu testar. Eu estou testando ela ao máximo. E como quase tudo, quase 95% dos produtos que chegam para o meu canal, para eu fazer review ou algo do tipo, essa aqui eu comprei, tá? Para poder testar, porque se for boa e não passar, eu estou falando da Cirui. Porque se ela for boa e não passar pelos problemas que a queridíssima Viltrox passa, com toda certeza eu vou indicar. E assim como eu falei lá no Instagram, caso você não siga, é um ótimo momento para você ir lá fazer agora. Essa lente eu comprei fora do Remessa Conforme. Então eu não paguei imposto ali no ato da compra. E eu fui taxado em R$ 150, R$ 152 para ser exato. Ah, Rodrigo, significa que eu vou ser taxado nisso? Óbvio que não. Cada um tem a sua taxa, cada vez é de uma forma aleatória. Então você pode ser taxado mais, você pode ser taxado menos e você pode. Não, hoje em dia você vai ser taxado. Só que você pode ser taxado em 150. Então essa lente saiu para mim por R$ 1.300. Muito barato, concorda? Dito isso, todo produto que chega para o canal, eu já coloco ele em outros vídeos, para eu já ir testando no meu dia a dia, para depois eu ter uma opinião mais formada ali exatamente no dia a dia de trabalho, se ele vai se comportar bem, quais foram os erros que eu percebi, quais foram as coisas que, se eu não tivesse me atentado, eu poderia perder um trabalho. Então, isso aqui é o meu trabalho hoje. Então, é assim que eu coloco para teste. Eu faço outros tipos de testes também, mas é a melhor forma que eu encontrei de ser mais ágil dentro desses testes e poder avisar para você que está pensando em comprar um produto, se ele vai te deixar na mão num trabalho ou não. Agora eu vou gravar o meu conteúdo do canal que eu tô para gravar hoje, porque hoje é dia de gravação, é por isso que você está aqui para ver essa minha gravação, minha rotina, e eu vou utilizar a Cirui 23 1.2 na ZV10 com um microfone que eu também estou testando no momento, porque é um lançamento, eu ainda não posso te falar. E também com aquela luz que eu também estou testando no momento. Aquela ali é uma 220, ela também não foi lançada ainda. 220 watts de potência, eu não vou te falar qual que é, porque eu ainda não tenho essa autorização no momento da gravação desse vídeo. Então já vou testar ela também. E além disso, esse tripé. Esse tripé aqui também chegou para eu poder testar. Eu já estou testando ele há mais tempo. E vai ser em cima disso aqui que eu vou gravar. O que acontece? Como a ZV10, ela é uma câmera crop, a 23 mm nela equivale como se eu estivesse utilizando numa full frame 35 mm. É tipo isso aqui. Então eu não consigo ficar perto assim da câmera como eu tô no momento, porque não vai focar tão legal, não fica tão maneiro também eu ficar com a cabeça gigante aqui no vídeo, né? E aí, para isso, eu não posso utilizar esse braço aqui, né? Que é um braço pequenininho, porque geralmente, quando eu vou gravar os meus conteúdos, eu utilizo 24 mm ou até mesmo 20 mm. Então, esse conteúdo falado, geralmente aqui do meu cenário principal, eu utilizo nessa faixa, de 20 a 24 mm em full frame. Então, se eu estiver utilizando a ZV10, eu gravo com uma 16 mm para conseguir chegar nesse resultado. Então, eu consigo utilizar o microfone dessa forma aqui. Só que para esse conteúdo, eu não vou conseguir. Então, como eu quero botar esse microfone aqui para jogo também, para eu testar, eu vou colocar uma girafa, que aí vai ficar aqui fora do quadro, para eu conseguir colocar esse microfone. Rodrigo, você não poderia colocar um lapela? Claro, mas eu já testei o lapela, já tem review aqui, já tem várias coisas. Como eu já falei, eu quero testar esse aqui. Pausa. Por quê? O que que acontece? Eu coloquei a luz aqui assim para fazer o cenário dessa forma, né? Então, assim. Só que 35 mm, presta atenção. Aquela luz lá,
não aparece. Então, o que que acontece? Se eu deixar assim, vai ficar uma luz na direita e uma luz do cenário lá. Então, não é tão interessante fazer dessa forma. O legal é que esteja oposto, né? Isso aí é uma coisa que eu estou ensinando lá no IPC, que é o meu novo curso Iluminação para Criadores. Então, é o curso de iluminação que vai sair agora no mês de outubro. Então, para você que está assistindo na data de lançamento, ele ainda não foi lançado. E para você que está assistindo depois, o link pode estar aqui na descrição. Mas uma coisa que eu quero te falar é o seguinte, aproveitando. Eu vou ter que mudar a posição da luz, botar para o outro lado, para que aquela luz fique desse lado e eu vou fazer uma outra iluminação aqui para que fique como se fosse a luz lá do fundo, uma luz motivada, sabe? Para poder fazer esse lado aqui que vai acabar ficando no escuro. Mas uma parada que eu quero te avisar nesse momento é, para você que já é aluno do manual da Sony ZV-10, o meu curso sobre a Sony ZV-10, essa aqui que é a minha câmera principal, deixa eu desligar para ela não acabar a bateria enquanto eu falo com você, vai lá na comunidade do curso que está rolando um desafio nesse momento que vai até o dia 10 de outubro. Você tem a chance de ganhar um gimbal Scorp 2, o kit completo, completaço, mais o acesso ao IPC que eu acabei de falar. E também o segundo colocado vai ganhar um Scorp Mini 2. Apenas o gimbal, não é a versão do kit completo, mas é de graça, né? Para você, muito bom. E o acesso ao IPC. E o terceiro colocado também vai receber o acesso ao IPC. Então é um desafio que eu estou colocando para você que é aluno do manual da Sony ZV-10 para que você possa conquistar esse gimbal sem nada mais. É só algo que eu quis proporcionar para vocês dentro da comunidade. Então corre lá para você ver até o dia 10. Teste. E assim, depois que eu gravo o conteúdo, eu deixo tudo setado da forma como está aqui, pra não ter nenhum tipo de problema, sabe? Porque eu já tive bastante problema. Às vezes o cartão de memória, ele pode ter algum problema. Às vezes o áudio pode ter algum problema. Por mais que eu esteja vendo ali que o áudio está saindo, eu gosto sempre de deixar o cenário da forma como eu gravei. Agora eu vou ali pro outro lado do meu estúdio. Ai, meu estúdio tá pequeno, hein? Tá ficando pequeno. Tô precisando aumentar isso aqui. Ou me mudar daqui. Tem isso também. Continua acompanhando os vlogs, que talvez, se isso acontecer, você vai ficar sabendo também, você vai ver. Então eu gosto de pegar o meu cartão de memória, já vou lá pro meu setup, já passo pro computador pra ver se tá tudo certo. Eu não tive nenhum problema com o arquivo e se o áudio foi. Feito isso, partiu editar o conteúdo. E aí eu posso desmontar isso aqui tudo, porque aí eu sei que tá tudo funcionando. É aquilo que eu falei no início do vídeo. Tá sempre um caos. Eu organizo, eu juro que eu tento. Eu coloco tudo bonitinho. Você viu no início do vídeo que tava tudo organizado. Mas meu trabalho é esse. Meu trabalho é criação de conteúdo, é fazer vídeo o tempo inteiro. E aí eu precisei fazer um b-roll adicional além daquela gravação que eu fiz. Eu já tava ali na edição. E aí eu simplesmente montei as coisas aqui nesse escuro que você não tá vendo por enquanto. Montei aqui rapidamente. Fiz a imagem que eu precisava, voltei para minha edição para finalizar o vídeo logo, e aí eu já coloquei agora para renderizar, mas aí ficou uma bagunça de novo.
tu é full bom pra caraca. Alexa, para. Eu achei que eu tinha errado o café, porque eu botei, eu gosto de tomar vanilla latte. E aí eu coloquei aqui 19 ml, e era pra eu colocar 12. Falei, nu, vai ficar doce pra caramba, mas não, ficou uma delícia. Ficou bonito? Não, não ficou bonito. Eu ainda estou me acertando aqui com latte. Mas ficou muito gostoso. Meu vídeo agora já está pronto, já estou fazendo upload dele lá no YouTube, enquanto eu tomo meu café, e já está escurecendo pra caramba, apesar de ser 4 horas da tarde, mas hoje o dia amanheceu. Hoje é muito triste, porque eu e a Letícia, a gente falou assim, não, vamos na piscina amanhã, e o tempo simplesmente fechou absurdamente. E aí... Você tem 3 eventos hoje às 4. Não tenho nenhum evento, não. E aí não deu pra gente ir na piscina, mas eu espero que você tenha gostado de como eu crio os meus conteúdos aqui, o meu processo criativo nessa minha rotina de criador de conteúdo, quase que não sai a palavra. E também deixa aqui nos comentários o que, que você achou desse vlog. É muito, muito interessante pra mim, eu leio todos os comentários dos vlogs, porque é um formato que eu estou gostando muito de criar. Nesse momento eu estou testando a Cirui 23 num sensor full frame, por isso que tem essas vinhetinhas aqui na borda, mas já boto pra jogo mesmo pra poder testar e ver como ela vai se comportar, como eu já falei isso com você aqui no vlog. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, pra você não perder os próximos vídeos. E eu acho que eu vejo você no próximo vídeo. Ou melhor, eu espero ver você no próximo vídeo. Até lá, valeu, falou, tchau.